Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Meus Sniper. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem, rapaziada. Mais um vídeo aí do canal pra vocês. Dando aquela volta aí na mata aí, galera. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Muita água, viu, rapaziada? Muita chuva. Aproveitando aí também pra pedir desculpas a vocês aí, rapaziada, porque eu passei muitos dias sem postar vídeo. O tempo tá corrido, galera. Tô fazendo a plantação do roçado. Tô num projetozinho aí de umas construções lá em casa também. E logo eu vou estar mostrando pra vocês. Por isso que eu tô aí sumido aí esses dias. Mas hoje aí, vamos dar uma voltinha na mata aí, galera. Bora ver como é que tá aí. Eu vou arrodear a fazenda assim em 360 graus, né? Bora ver como é que tá aí, depois dessas chuvas aí. Bora ver se eu consigo estar mostrando alguma coisa pra vocês, né, rapaziada? Agora que deu essas chuvas aí, vai andar muito lambu, muito juriti. E com certeza bastante teiu aí, muito tejo, né? Os teiu aí, conhecido por nós como tejo aqui, eles vão andar bastante. Bora ver se hoje eu consigo aí tá mostrando pra vocês, hein? Essa voltazinha aí. Se vocês gostarem desse vídeo, rapaziada, já deixa o like, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Sejam todos muito bem-vindos. Agradeço a inscrição e o apoio de todos vocês. Venha fazer parte aí da família mais precisa e mais sniper do Brasil, hein, rapaziada. É nóis. E como eu falei pra vocês, né, rapaziada, o dia tá passando rápido, tá tudo muito corrido. Não tive tempo de gravar pra vocês, infelizmente. Mas hoje eu tirei um tempinho aí pra gente dar essa volta na mata aí. Mostrar um pouco pra vocês após essas chuvas aí. Quase 3 dias de chuva direto, né, rapaziada. Alguns intervalos ali de 1 a 2 horas, depois começava a chover de novo. Como vocês podem ver, tá realmente embrejado. Embrejado que eu falo, tem muita água, galera. Muita água mesmo. Graças a Deus aí, ó. E isso é muito bom, né, rapaziada? É muito bom tanto pros animais, né, como a mata também, né? E pra nós agricultores também que moram no interior assim, ó. É show demais, né? Fazer a plantaçãozinha do roçado, que eu vou estar mostrando pra vocês também logo. Agradeço aí a compreensão de vocês, rapaziada, pelos dias que eu passei sem postar vídeo aí, tamo junto. E é isso aí, rapaziada, chegando lá na frente eu volto com vocês. Vou mostrar mais um pouco aí dessa caminhada aí na volta na mata. Bora ver aí se a gente consegue estar achando alguma coisa aí. Eu acho que tem peixe também, galera, muito peixe aí nas grotas, né? Acredito eu que tem muita cumatã, traíra, tilápia também. Se a gente consegue estar vendo algum peixe aí nas grotas aí, subindo aí. Olha aí, rapaziada, já tô aqui do outro lado já da fazenda, próximo à estrada, galera. Dá até pra ouvir os carros passando. E tem muita voante, galera, muita voante por aqui. Desse lado aqui, esse lado aqui é um lado que poucas pessoas andam, né? Então o movimento aqui já é menor. Por isso que elas gostam de vir pra cá, galera. Os avoantezinhos aqui ainda, galera. E é porque tá chovendo, né? Geralmente quando começa a chover, as avoantes elas voltam de onde elas vieram, né? Elas são aves migratórias que elas voam para locais mais secos, né? Quando o local está chovendo, elas vão para lugares mais secos. E quando aqui começa a chover, elas voltam para o seu lugar de origem de novo, né? Rapaziada, ó, vou mostrar para vocês, ó. Como eu tinha falado para vocês, galera, ó. Água bem limpinha, galera. Dá para ver até o fundo, ó. Tá vendo? Olha aí, galera. Trairona aí, galera. Falei pra vocês que tinha peixe na grota, galera. Vou tentar pegar ela aqui.
E aí, rapaziada. Trairona. Tamanho. Tem um açude aqui perto, galera. Eu vou levar ela pra soltar. Trairona grande, viu, rapaziada? E onde tem essa, tem mais, viu, galera? Pra ter outras aqui, por aqui perto. Ih. Olha aí, galera. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Aqui tem umas pedras, galera, muito antigas, bem grandes mesmo. Essas aqui são as menores. Depois eu vou mostrar pra vocês as maiores aí, galera. E aqui tem muito mocó, preá, galera. Aí, ó. Tem umas que são bem maiores, rapaziada, bem altas mesmo. E tem delas que tem alguns registros indígenas também, né? De antepassado, de pessoas que já viveram aqui bem antes. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha o tamanho das pedras, galera. A altura que eu tô. Olha aí. É bonito demais aqui, galera. Aqui é muito bonito, galera, aqui. Bonito de verdade aqui, galera. Olha a altura aí, galera, ó. Show. Olha aí, rapaziada. Acabei de chegar aqui no açude. Já fiz a soltura da traírazinha aí, ó. Mostrar pra vocês um pouco o açude aí, ó. Aqui é o outro açude, certo, rapaziada? Aqui nós tem 3 açudes. Este daqui é o terceiro, galera. Fica mais ou menos aí uns 4 km, mais ou menos de distância. Cudunizona voa ali, galera. Nem deu tempo pra eu mostrar pra vocês. Cudunizona grande. Tudo cheio d'água, galera. Tudo cheio d'água. Bastante peixe também. Os peixes correndo aí, galera. É bonito aqui, galera. Olha aí, rapaziada. Como eu falei pra vocês, ó. Os peixes estão perdidos, viu, galera? Aqui nem tem entrada e muito menos saída de água, galera. Olha. Onde é que tem uma piaba? Olha. Piaba-Sul, olha. Pra quem não conhece, muito conhecido como Piaba-Sul, né? Vocês podem ver, ó. Que outra, rapaziada, olha. Ali, ela ali, ó. E ela na água aí, ó. Tentar pegar ela aqui, galera. E ela. Piaba-Sul, galera. Tentar soltar ela numa grota mais... onde tem a saída de água, porque senão aqui elas vão morrer, galera. Os piabinhos. Tem muita, galera, o tanto. Tu é doido, piaba demais, galera, olha. E aí, rapaziada, o tanto de piaba morta aqui, porque a água baixou, galera, olha. Você tá doido, que já dava um frito. O cachorro tá acuado ali, galera. Olha aí, rapaziada. Tanto de piabinha passando aqui, galera, olha. Isso aí dá pra vocês verem, ó. Muita piabinha, galera, cê é doido. Fora as que eu já mostrei ali pra vocês, né? A juritizona. Mostrar pra você, rapaziada, a largura que a água passou, galera, tá vendo? Esse espaço todinho aqui que vocês estão vendo, galera, foi onde a água passou. Esse espaço todinho, aí ela diminuiu, né? Ela baixou o nível e ficou aqui, ó. Debaixo da oiticica aí, galera. Essa aqui é uma oiticica, galera, ó. Em alguns locais chamada como oiticica, né? Oiticica, alguma coisa assim. Está aí, ó. É uma árvore boa, tem uma ótima sombra também, é grande. E a grota passa bem embaixo dela, galera, ó. Top demais. Acho que eu tô vendo um peixe ali, galera. Bora olhar de perto. Muita juriti, rapaziada, mas não dá tempo de mostrar que elas voam. O matanza não morreu aqui, galera, ó. Ali outra, olha o tanto, rapaziada. Muita com matando mesmo, olha. O tamanho dessa. Tô morrendo aqui, galera.
Tá ali uma viva, galera. Eu vou levar, ó. Essa daqui tá viva, ó. Olha o tamanho, galera, dessa cumatã. Coisa linda, olha. Vou levar. Cumatãzinha, meu filho, aqui. É um frito bom, viu, galera? Tá vivo, ó. Eita, soltou. Ei, aqui, minha filha. Você não vai embora, não. Você vai comigo. E é pra ter várias dessas por aqui, viu, galera? Mais tarde eu vou estar vindo com a tarrafazinha. Pra ver se a gente consegue pegar um bocado pra levar pra casa aí, galera. Fresquinho, fresquinho, galera, bicho. Viva, viva. Olha aí, rapaziada. Essa daqui é a última grota que eu vou mostrar pra vocês. Já tô voltando pra casa, né? Essa daqui fica um pouco mais próximo já. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu consegui pegar outra curimatã, galera, ó. Duas curimatãs, maia 12, galera. O tamanho. Grande. Duas curimatãs. Tá até viva ainda, ó. Curimatãzinha aí pro frito aí, galera. Duas. Tem demais aqui nas grotas, galera. Trazer a tarrafazinha e fazer um vídeo aí só pra mostrar pra vocês. Pegando elas de tarrafa aí. Bom demais, viu? Aí a grota zona aí, galera, ó. Essa daqui é pra ter mais com matar essa daqui, que essa daqui vem do açude, galera, ó. Essa grota aqui vem direto do açude, ó.